bem com você. O que nós vamos fazer agora? Hoje a gente vai fazer ir no banana... a gente vai... No Banana Boat. A gente vai no Banana Boat e vai dar muito medo, mas se alguém cair também, tá tudo bem. Ai, dá Então dúvida. bora lá, porque a gente tá de colete. Bora lá. Bora lá, Banana Boat aqui. Ramariga Beach. Tio, será que eu Uruma-shi, Okinawa, Japão. Bora. Será que eu vou? Tio. Eu vou filmar minha cara também aqui pra ficar famoso. O Daniel vai cair. Todo mundo vai cair, né, meu? Vamos ver se é radical. Tô com um pouco de frio na barriga agora. Mas vamos ver. Vamos enfrentar esse medo aí. Tá com medo? Eu tô com medo também, tá dando frio na barriga aqui, velho. Tá foda. Bora lá, galera. Tá me vendo? Quer que eu pego? Quer filmar um pouco? Cuidado, não joga no Faz assim, não balança muito. cima, pra cima, pra cima, vai. Isso assim, vai. Não, pega. Vai. Olha lá, tá filmando, tá aparecendo aqui. Vai! Já se segura, hein? Segura, cara. Não, segura. Vai começar, cara. É sério. O show vai começar. Show do Vamos Code. lá, galerinha. Ah, tá devagar ainda. Vamos ver. Ele tá preparando, ok. Ele já virou. Já se bora. Agora vai. Tá gostando, Ian? Caralho. Tá com medo, Ian? Tá gostoso? Vai, mais. Eita, vai virar, ô Tiruyo. Tá da hora. Mais, moto. Mais. Tá com medo? Tá da hora? Tá jogo? Vai cair agora. Vai, segura, fião. Vai, Não. Eita, porra. Nossa, agora tá rápido, hein? Vai. Monta. Da hora, muito bom. Isso aqui é monta. Vai.
cair, vai cair. Vai cair. Não derrubou ninguém. Daijoubu, moto hageshiku. Moto hayaku ya. Moto hayaku. Daijoubu deixou. É o Godzilla, daijoubu deixou. Ai, toma, toma, toma. Ei, let's go! Otoshite. Vai tá forte. Ochita. Kimochi. 面白い。初めて落ちた。落ちてなかったね、向こうは。落ちてない。面白い。初めて落ちた。É pra segurar a corda. Kodomo tenai. A criança não... Não, mas não dava pra segurar, não dava. Segura aí aqui pra mim. Segura aqui um pouquinho. Galerinha, agora os dois caiu. Aqui ó, tio e a tia. Uma criança Não, mas é desse lado que ele fez pra cair. Mas ela é forte, pô. Segura aí de novo, porque eu não cair, tá? Porque ela é sem vergonha, ela passou aqui no meio, aqui, ó. Deixa eu tirar. Vai. Vai cair, vai cair. Vamos cair agora. Vai cair agora.